cheiro quente. Gente, vamos no banheiro, que daqui tem 15 minutos. Bate bola. Vai no 10, bate bola. Já esse não dá tempo. Já esse não dá. Tá com o motor fechado. Thank you.
Onde nós queríamos, né? Se ele monta aqui, se catar, eu tô perdido. E aí? E aí? Ainda quatro fora. Nossa! Tá sozinho aí. Ninguém pode entrar. Não sai também. Errou, acabou. Vem pra cá. Vem pra cá. Ok, você enxergou? Julião! A câmera não pegou, mas ela tá na frente. Ô, Mário. Já era. Uhum. Ele não pega só aquele canto lá. Deixa eu ver. Desceu. É que não olhou, né? Só eu que vi. A gente viu, a gente viu. Ele falou, Hot Wheels, então o juiz fica. Tá curtindo, mano. Ah, não, ele tá batendo bola.
bola não. Eu só arranço direto.